Fala galera do YouTube, beleza? Testando pra vocês aqui o Warzone no 2200G com a Vega 8, tá rapaziada? Deixa eu só. Ah, cara, meu Deus, cara. Não dá, velho. Só dá lunático nesse jogo, velho. Tá doido, psicopata. Você não consegue abrir o jogo e mostrar as configurações, mano. Tá doido, velho. Bom, pessoal, enquanto tá... Vou mostrar pra vocês aqui. Eu tô em 720p, rapaziada, e tudo no baixo. E a gente tá pegando aí em média 40 quadros, 40, 50 quadros. Lembrando que eu estou gravando, então o uso do processador fica um pouco alto. Mas sem gravar ele fica em média ele 70% de uso, tá pessoal? E eu não tenho placa de captura, infelizmente. Não dá pra mostrar pra vocês aí o real. Mas ele fica ali em média 50 FPS, tá rapaziada? Vocês podem ver, né? Então tá bem bacana. Deixa eu só pegar umas... placosa aqui. Mas... mas é possível jogar assim, rapaziada. Sem gravar ele fica muito nice. Vou ver se eu providencio uma placa de captura, rapaziada, pra gente tá testando aí o game pra vocês aí, né? Opa! Ah, matei ele na granada. Mas tá aí, rapaziada, tá dando pra jogar de boas. Tentar cair lá. Ah, mano. Vacilei. A arma dos caras também, mano. Olha. Eu tô bem ruim no Warzone, velho. Mas tá aí, pessoal. É possível jogar assim, né? Igual eu falo, não competir, né? Marco, cara. Aê. Ah, que isso, cara. O cara puxou o radar. Entrando.
Toma essa varada aí. É que fim, matei um, pô. Ai, meu filho, pula. Caramba. Vamos lá, ver se a gente mata um pra encerrar o vídeo. Parece que eu tinha visto um cara ali, mano. Vou chamar um ataque aéreo aqui. Alvo marcado. Acertem eles agora. Aqui é atacante 3, alto e claro. Ataque iminente. Nossa. Humilhado, menino. O cara foi tentar pegar Zé Costinha, foi dar uma de Zé Costinha. Tomou um 360 ali, do é nóis, mais um dropa chuta. Bom, pessoal, então é isso. Vamos estender muito, dá pra jogar tranquilo. Soldado inimigo a caminho. Cadê o cara, mano? Lógico que não competitivamente e tal, mas dá pra brincar. Tranquilo. E é isso aí, pessoal. Vou indo nessa. Forte abraço e fui.